Oi, gente! Hoje vamos para mais uma receitinha prática do dia a dia, gente, que é estrogonofe de frango. Eu sei que é uma receita simples, tá bom? Que quase todo mundo sabe fazer, gente, mas eu vou mostrar para vocês o jeitinho que eu faço. Porque eu sei que cada pessoa faz estrogonofe do seu jeito, né? E esse é o meu jeito, gente. Eu já separei aqui todos os ingredientes que eu vou utilizar. O frango, gente, eu corto em cubinhos assim, ó. Uns quadrados, tá vendo? E eu deixo de molho na água com vinagre, gente, para perder aquele ranço do frango, aquele gosto de galinha, sabe? Que no estrogonofe, gente, não é legal. No estrogonofe é bom que esse gosto saia tudo. Então, você coloca de molho com vinagre, deixa um tempinho, lava, né? E depois prepara o seu estrogonofe, que vai ficar ótimo. Fica aí essa dica pra vocês, tá bom? De ingrediente, gente, além do frango, eu vou usar cebola, alho, pimenta do reino, sal, né? E azeite, aquele básico, básico. E o molho do estrogonofe, gente, eu faço com extrato de tomate e ketchup. Se você só tiver extrato, pode usar só extrato. Se tiver só ketchup, pode usar só ketchup, tá bom? Eu boto um pouquinho de cada, porque sempre tem aqui em casa. Coloco também mostarda e creme de leite, gente. E vamos embora fazer o nosso estrogonofe, tá? Eu já coloquei um arroz ali pra cozinhar. Mostrei pra vocês, não é isso? O estrogonofe é uma receita super rápida, gente. Ótima pro dia a dia. Você faz o estrogonofe, um arroz e um branco e acompanha com a batata palha e não tem coisa melhor. Então vamos embora pro preparo desse estrogonofe. Eu começo, gente, colocando azeite, tá bom, na panela. E eu vou refogar cebola e alho da mesma forma que eu fiz pra fazer o arroz, tá? Eu gosto de colocar primeiro a cebola, gente, para depois colocar o alho. Mas eu sei, né, que cada pessoa faz de um jeito e tem gente que coloca primeiro o alho, né, e depois a cebola. Então, me conta aí o jeito que você faz. Você gosta de refogar primeiro a cebola ou primeiro o alho? Quando a cebola, gente, tá na metade assim do cozimento dela, né, não tá totalmente frita ainda. É, quando ela tá transparente, eu coloco o alho. Eu acho que assim o refogado fica delicioso. Pronto, gente. Refoguei a cebola e o alho. Agora eu coloco o frango, tá? Já lavadinho, escorridinho. Pra estrogonofe, gente, eu gosto do frango bem limpinho. Então eu tiro tudo que é nervo. Deixo só o filé, tá vendo? Eu não gosto que fique nem uma gordurinha ou nervinho, nada. Então eu pego o peito de frango e eu limpo ele bem. Pode parecer bobagem, gente, isso, mas faz toda a diferença no estrogonofe, hein? Você limpar bem o frango ou você fazer o estrogonofe, né, com aquela espelunquinha gordurinha, fica outro sabor. Até quando a gente compra o filé, gente, e esse aqui eu comprei filé. Ele sempre vem assim na beirinha, uma gordurinha, ele vem às vezes um nervinho no meio. Aí é isso que eu tiro, tá? Eu também não gosto de picar o estrogonofe muito pequenininho, os cubinhos. Tá vendo? Eu gosto assim, nem muito pequenininho e nem muito grande, tá? Se você picar, gente, muito pequenininho, fica parecendo um frango moído, né? E se você picar muito grande, a pessoa vai ter que cortar, né, pra comer o estrogonofe. Então não é legal. Eu gosto de deixar sempre nesse tamanho assim médio, tá? Os cubinhos. Agora, gente, é só temperar ao seu gosto, tá? Eu vou usar a pimenta do reino. Caiu muito. Vou usar sal. Aquela minha pimenta do moedor, gente, acabou. Aí eu tô usando essa que já é moída. O sabor dela é mais suave, sabe? Então, acabei derrubando muito aqui, mas não tem problema. Porque ela não tem um sabor muito forte, né? Aquelas pimentas do moedor, o sabor dela é muito mais forte. E, gente, você pode temperar também com o que você preferir, tá bom? Como você preferir temperar o frango. Você pode colocar um pouquinho de orégano, que eu vou colocar aqui, só um pouquinho. Eu não gosto de exagerar no orégano, mas um pouquinho de orégano eu gosto. E vou colocar um pouquinho de páprica picante, gente. Mas assim, essa parte do tempero é totalmente opcional, né? Porque se você fizer só com sal e pimenta do reino, já fica maravilhoso. Porque a cebola e o alho aqui tá temperando mesmo, né? Você pode usar também tempero pronto, né? Sazon. Gente, a graça do estrogonofe é essa. Cada pessoa faz de um jeito. Cada pessoa tempera de um jeito.
E de todos os jeitos, o estrogonofe fica uma delícia, né? Aí, gente, agora que o frango deu uma boa fritadinha, eu vou colocar um pouquinho de extrato de tomate, tá? Mas eu só tenho um restinho aqui, ó. É pouquinho mesmo. Mas você pode vir direto com ketchup, tá? Eu gosto de misturar. Porque eu sempre tenho extrato de tomate na geladeira, gente. Fica muito bom assim. Aí agora nesse molhinho de extrato de tomate, eu deixo ele cozinhar mais um pouquinho. O estrogonofe, gente, não é uma comida que cozinha muito tempo, tá? Senão o frango vai ficar seco. Então não cozinha muito tempo. Dê uma fritada no frango. Um minutinho até ele ficar dourado. Depois você cozinha mais 2 minutinhos. Só pra ele não ficar cru dentro, né? E aí ele vai ficar bem macio e não vai ficar ressecado, tá? Porque se você cozinhar demais, fritar demais e cozinhar demais, ele vai ficar totalmente ressecado. O arroz já tá aqui, ó, quase pronto. Passou 1 minutinho, gente. 2 minutinhos, mais ou menos. Depende, né, do tamanho também que você cortar o seu frango. Aqui o frango já tá cozido, tá certo? E agora eu vou vir com aquela tríade do estrogonofe, né? Ketchup, mostarda e creme de leite. Essa parte, gente, é a gosto. Mas a dica que eu dou pra vocês é, se você gosta do estrogonofe bem docinho, você capricha no ketchup, tá? Eu gosto bem docinho, gente. Então capricha no ketchup. Se você adora mostarda, gente, pode caprichar. Se não, você bota um pinguinho. Tem gente que não gosta muito, né? Aqui em casa é assim, eu amo e meu marido não gosta muito. Então eu boto meio termo. Boto uma quantidade mais ou menos, uns... É porque também depende da quantidade de frango que você botou, né? Mas eu botei pouco, tá vendo? Se fosse só pra mim, gente, ai, ai. Eu caprichava na mostarda, né? Por isso que o estrogonofe, gente, agrada todos os paladares. Porque você pode fazer do jeito que você mais gosta. Aqui eu faço o meio termo, né? Nem eu, nem tu, né? Como diz aqui no Nordeste. Porque também, gente, se você colocar muito pouquinho, não vai sentir gosto nenhum, né, de mostarda. Mas também se você não gosta de mostarda, tem que ser assim, né? Aí, gente, o ketchup, mostarda e, por fim, o creme de leite. Essa caixinha não tá cheia, tá? Porque ela já tava na geladeira. Mas ela tá quase cheia. Vou colocar toda. Essa quantidade de estrogonofe, gente, que eu tô fazendo é pra 2 pessoas, tá? Pra 2 pessoas comerem muito bem. Eu acho que tinha 250 gramas de frango, mais ou menos. 250 a 300 gramas de frango, tá? Aí, agora, gente, você coloca o creme de leite e mexe bem rápido pra incorporar nesse molho. E, gente, tá pronto, tá bom? Depois que você coloca o creme de leite, não precisa cozinhar tanto mais, não. Esquentou o creme de leite, tá pronto. Olha como é que fica o creme, né, gente? A cremosidade. Como vocês viram, eu não acrescentei água aqui, gente. Porque o meu extrato de tomate, ele já é bem molinho, sabe? Caso você use um extrato de tomate grosso ou não queira colocar extrato de tomate, queira colocar só o ketchup, aí você bota um pinguinho de água, gente, mas não coloca muita água. Por quê, gente? Eu não gosto de estrogonofe muito ralo, né? Tem estrogonofe que parece mais uma sopa, né? Então, assim, ó, só o creme de leite, ketchup, mostarda, o molho fica uma consistência maravilhosa. Pode ver que não tá grosso, gente, ó. É porque essa colher é vazada, né? Aí não dá pra pegar muito bem, mas vocês podem ver, ó. Não tá grosso. Ó o arroz, ó. Praticamente ficando pronto junto, né? Agora é só provar o sal. Se precisar, você ajusta o tempero. E tá prontinho o seu estrogonofe. Vamos provar, né? Vamos provar aqui. Eu vou provar só o molhinho, tá, gente? Pra ver se tá bom de tempero. Nossa, tá no ponto. No ponto de tudo. Como eu já tô acostumada a fazer, né, gente? Aí eu já sei o sal e tal. Mas as primeiras vezes que você vai fazendo, sempre vai sendo necessário ajustar o tempero, né? Até você ver como é que fica bom pra você. E, gente, tá pronto o nosso estrogonofe. Olha, gente, mais de pertinho. Tá vendo como fica a consistência? Fica cremosa, não fica rala e não fica grossa. Claro que tudo depende, né, do creme de leite que você usou. Se foi um creme de leite muito grosso, muito ralo.
Mas a consistência ideal do estrogonofe pra mim, tá, gente, é essa aqui. Nem ralo e nem grosso. É normal, às vezes, sabe, aparecer esse azeitezinho aqui que eu usei no início. Se separar do creme de leite, mas na hora de servir você dá uma mexida assim rápido, ó. Aí ele dá uma emulsionada, ó. Pronto. Perfeito, tá bom? Fica aí a dica pra vocês. Dessa receitinha muito fácil, muito simples. E como eu disse, gente, esse é o meu jeitinho, tá bom? Comenta aqui embaixo como é que você faz o seu estrogonofe. Todos os lugares que eu como estrogonofe, normalmente eu amo, gente. Então, eu sei que qualquer maneira que fizer fica bom, né? Me diga aí como é que você faz pra eu experimentar maneiras diferentes também, né, gente? Eu adoro. Adoro fazer experimentações na cozinha. Agora, né? Ó, o arroz ficou pronto praticamente junto, né? Já tá dando a estraladinha, vou desligar. E, gente, quando eu for montar meu prato, eu mostro pra vocês, tá? Mas essa foi a receitinha de hoje, um estrogonofe de frango. Delicioso, simples, fácil. O jeitinho que eu faço, né? Que eu acho que é o mais tradicional, né, gente? Ketchup, mostarda. É o jeitinho mais simples e tradicional. Agora, só montar o prato e almoçar, minha gente. Já eu volto aqui para mostrar para vocês o nosso almoço, gente. Mas já deixa o seu like se você gostou dessa receita, tá bom? Se inscreve caso você ainda não seja inscrito no canal. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, da minha receita e do meu jeitinho de fazer estrogonofe, gente. Obrigada pela sua visita. E até a próxima!